Hello guys, welcome back to my channel. So in today's video, we will be reacting to another suggested song. So I'm very excited for this one. So without further ado, we will be reacting to Ricky Vallen, Troca de Calçada, Marília Mendonça, Passagem de som. So without further ado, we will start. So let's go. This video is just released yesterday. Yeah, November 20, 2021. So anyway, we will start. Let's go. Não julgue tão cedo. Ela tem motivos pra estar desse jeito. Isso é preconceito. Viveu tanto desprezo que até Deus duvida e chora lá de cima. Era só uma menina que dedicou a vida a amores de quem dá. Beautiful voice, and when he is singing, he is so natural, and I love his voice. Não estava nos planos ser a vergonha da família. Cada que passou levou pouco da sua vida. E o resto que sobrou, ela vende na esquina. Já teve o corpo quente, eu congelei meu coração. Pra esconder a tristeza, maquiagem na prova d'água. Hoje você me vê assim, em troca de calçada. Mas o amor foi muito mais do que um rosto na tua cara. Já teve o corpo quente, eu congelei meu coração. Pra esconder a tristeza, salto 15 mil saia. Hoje você me vê assim, em troca de calçada. Mas se soubesse um terço da história me abraçava e não me apedrejava. His voice is so powerful, and I love the beat of the song. Even I don't understand the lyrics, but the beat of the song is so good. Se alguém passar por ela, fique em silêncio, não aponte o dedo, não julgue tão cedo. Ela tem motivos pra estar desse jeito, engula teu preconceito. Viveu tanto desprezo que até Deus duvida e chorará de cima. Era só uma menina que dedicou a vida a amores de vida. É claro que ela já sonhou em se casar um dia. Não estava nos teus planos ser a vergonha da família. Cada que passou roubou um pouco da tua vida. E o resto que sobrou, ela vende na esquina. Wow! Pra ter teu corpo quente, eu congelei meu coração. Pra esconder a tristeza, maquiagem na prova d'água. Hoje você me vê assim, em troca de calçada. Mas o amor foi muito mais do que gosto na tua cara. Cadê meu corpo quente, eu congelei meu coração. Pra esconder a tristeza, salto 15 mil saia. OMG, that is amazing voice. So powerful. I don't want to interrupt, but it's like, wow, this is totally amazing. It's so good. Oh my God. We'll go back a little bit. Let's continue. Hoje você me vê assim, em troca de calçada.
I'm speechless with this performance. He's totally amazing. His voice is perfect. He's so talented. Hoje você vive assim, que troca de calçada. Mas se soubesse o desse da história passada, e não ia apedrejar. Se alguém passar por ela. Oh my god, another amazing performance of him. His voice is wow, it's perfect. It's totally amazing and I really enjoyed listening to his beautiful voice. Even I don't understand the lyrics but his voice is wow. It's totally amazing. It's perfect. So that is my reaction for this video. And before I forget, if you're new to my channel, please consider subscribing, hit the notification bell so you will be notified if I have new video. And if you like this video, please give me a thumbs up. If you have some comments, some suggestions, just comment down below. I'm reading all your comments. So that's all for now. Thank you so much and see you in my next video. Bye bye and take care.